Meu nome é Yolanda Alice Joaquim. Venho de Benguela, província de Benguela, município de Lobito. Os meus pais também nasceram lá em Benguela. E vivo com os meus avós nesse momento. Fui casada, vivi 4 anos com meu marido. E adoeci durante 5 meses. Meu marido me abandonou no hospital. Depois do hospital, vivi com meus avós até hoje. Primeiro, eu, Andércio, tenho 7 anos, está a fazer a segunda classe. E a segunda tem 3 anos, ela é a Cléusia. E tem a bebê de 1 ano, a Graciete. Ela chama de Graciete, mas ela é a Rosária Lucinga, filha da minha mãe. Tem 1 ano e 7 meses. Nasceu no hospital do Lobito, na maternidade. Desde o mês passado, a minha bebê está com diarreia e vômito. Já fizemos consulta nos hospitais do Lobito. Como não estava a ver melhor, ele ia vir para cá fazer a consulta, onde eu também já estive internada. Que onde vejo sempre melhoria. Vim cá, estou aqui já há 5 dias. Desde que vim, minha bebê não estava sentada, não andava, não comia. Mas agora já estou a ver melhoria nesses 5 dias que eu estou aqui com ela. Eu sou mãe de 3 filhos e para o meu primeiro filho eu gostaria que o Andor se fosse enfermeiro. E a Cléusia, de 3 anos, gostaria que fosse madre. E a Graciete, queria que fosse engenheira de petróleos. Chamo-me Yolanda, a minha bebê Graciete. I am Saving Moses.